Chegou o grande dia do sorteio gratuito do óculos Magic Mask. E aí, vai ficar fora dessa? Se não, corre que ainda dá tempo de participar. Fala galera do canal, e aí, tudo bem com vocês? Finalmente chegou o grande dia do sorteio do óculos Magic Mask. É um sorteio que está sendo realizado pelos três canais, JR Longo, Jampa Drones 83 e Alegria de Voar. E como que eu faço para estar participando? Bem simples, basta você assistir os vídeos promocionais que eu vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo. Você assiste os três vídeos e comenta. Observação: no dia da live você tem que estar presente, porque quando a gente sortear o ganhador tem que estar presente na live para que possamos checar se o mesmo está inscrito nos três canais. Por isso é importante você deixar a sua lista de canais aberta para que possamos conferir. Vamos lá, pega a pipoca, pega o refrigerante, ative aí o sininho, espere a live que será no próximo sábado, às 8 da noite. Conto com a presença de vocês, grande abraço e fiquem com Deus!